lá, galerinha, montar as malinhas junto comigo? Vamos comigo, vamos? Ai, é tão bom viajar sozinho, nossa. É tão bom. Meu carro tá estacionado. Ai, já me instalei, mas tô com sono. Sono de diazepam. Ai, vou dormir mais um pouquinho. Ô, gente. Véi, não aguento isso daqui, não. A moça que cuida da casa aqui, que é a inquilina, locatária, não sei, veio trazer uma marmitinha pra mim. Nossa, que delícia. Amei, véi. Gente, os caras chegou 10 horas da noite, assim, ó. Mais pra lá do que pra cá. Rafa não tá nem existindo mais, tá só falando palavras assim, tipo de fábrica, sabe? Quando vai soltando. Fechar o job, fechar o job. Que job, velho? Do nada. A vibe de Ubatuba. Ai, o Rafa que vai querer ver. Ô, gente, tem uns 3 dias que nós tá parado sem fazer nada, porque tá chovendo, tá frio, o Rafa ficou doente, a Pelo tem que trabalhar e eu tenho que trabalhar também. E aí, como é que faz? Descer pra praia é uma ótima fase. A gente já alugou a casa só pra isso, pra Só ficar pra aqui trabalhar. com frio trabalhando. Tá em casa. Quem amou? Quem amou? Minha casa é muito confortável, galera. Uhul! Quem tá doente, levanta a mão. E diz mais uma vez que já estamos distantes de tudo. Temos nosso próprio tempo. Temos nosso próprio tempo. Não, nesse projeto, a gente é tipo, mano, nesse código. Fechar um projetinho aí dá pra ficar uns 3 meses de boa, mano. Cadê? Fizeram uma Vai pro vlog, vai pro vlog. Lógico. Ele tá maluco. Põe lá, galera. Vamos marcar uma roupa de todos. Eita porra! Eu sabia que você ia vir aqui. Ela sentiu. Partiu aglomerar? Vamos se mudar! O frio, eu não aguentava. A tristeza, na verdade, é ser de São Paulo. Que se eu estivesse na Bahia, estaria sol o tempo inteiro. Mas Exatamente. mesmo estando na praia, estamos em São Paulo. Mas hoje temos sol. Ó. Faz de novo o salu aí, finge que não fizeram. Vai, amiga. Cadê? Faz o salu. Saúde, é o vídeo. Faz o saúde aí. Saúde. Ai, que vídeo mais caótico, mano. Tá na casa. Eu tô na rua. O sol saiu, nós. Uhul! Casinha, que eu vou deixar o melhor pro final. Tals. Quartinho da Tami e do Brunão. Banheiro, que eu não achei onde acender a luz aqui. Não achei mesmo. Achei. Banheirinho. Quarto nosso. E a melhor parte. Tadã!
Queima, né? Uma ameaça foi detectada. Cê é louco, cê é louco. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Eita, eita. Oxe, pegou o negócio. Oxe, pegou. Ai, que gostosa, gente. Oi, neném. Vamos chegar, vamos chegar. É festa junina! Tô felizinho, amor. Ai, gente. Com 6 anos, onde os piratas tomavam seu cu. Gente, ninguém aguenta mais. Você vai bolar bagulho? Boa. Então vem, Brunão. Vem, Brunão. Ó. Mas fiquem à vontade, sintam-se em casa. Sério, galera, vocês podem dormir aqui hoje. Mas não baguncem a minha casa. Bom dia. Gente. Que vontade de viver assim, né? Meu Deus.
tanto faz, na real. Aqui é do meio, se eu não me engano. É, aqui é no meio. Top, né? Eu que fiz. Nossa, mano. Eu levei um choque. Ai! Que gelo! Não é gelado não. Imagina a pedra que voa. É, imagina a Tá cachoeira. engolindo várias pessoas. Nossa, Jesus Que Christ. cachoeira aqui, amiga? Uai, essa pedra, Abafa, pedra que engole, é uma tá? cachoeira. Cachoeira não, né? Ah, cachoeira não? Essa trilha não. Ah, beleza. Obrigado, gente. Não, pedra que engole não é. Eu não perguntei pra vocês. É, pô. Só não entendi porque não me avisaram que ia ter trilha. Falaram, estamos indo pra Praia do Caixadaço. Eu estou esperando uma praia. Eu só estou vendo a praia aqui do meu lado. Estou vendo trilha. E apenas isso. Thank God. Será que eu não sou meu chinelo? Espero que não. Ai, que ódio. Ela pulandinha. Ainda bem que eu gravo o vídeo, porque aí já que eu não enxergo aqui agora, eu enxergo depois. Dica do dia. Se você tem TDAH ou alguma coisa assim que vai te fazer cair, melhor não vir. Ai, pisei numa pedrinha. Ai. Nossa, gente, mas a gente já desceu e subiu umas 10 vezes. Caralho. Mano, olha esse bagulho, velho. Tipo... Ai, cacete. Eu tinha uma teoria que quando a gente tá pisando na... Tipo, tá descalço. Ai, na natureza. E aí tá pisando numas pedras e bate em um lugar específico. Tá ligado aquelas terapias no pé? Que o pessoal vai e coloca as agulhas. É a mesma função. Então tá tratando alguma coisa em mim. Então não sei o que eu faço aqui agora. O mano do barco tá aqui com a coisa. Aqui num dia ensolarado deve ser mais legal, né? É. Vocês querem dar uma mãozinha aqui? Joga a corda, joga a corda. Ah, mano, dá 1000 e não sei quantos km pra não tomar um banho de mar. Vamos lá, né? Eu não vou não. Eu gravo, gente. Vou sentar aqui. Olha que legal. Olha isso ali, gente. Um paraíso. Toma. Ali é a caverninha das cobras. E ali nós temos a Laura, que não quis entrar na água. Tá vendo? Pode ir? Pode marcar. Licença, galera. Obrigada. Ui, Jesus, cara. Só tem... Nossa, que vista linda atrás. Ai, muito foda. Mano, a água tá aqui do lado, velho. Eu não sei. Não. Ali é divisa? Ah, ali é divisa com São Paulo. Ali já é Ubatuba. Ai, gente, agora eu tô com medo. Inclusive, quem quiser contratar já, amigo, uma parede lá. Nossa, mano. Tá. Chegamos. Fechou. Pode descer, não, mocinha. Ai, eu tô com muito medo. Medo foi feito pra ser superado. Vambora. Vambora, tá morrendo de medo, velho. Eu fiz o vídeo do entrando.
Nossa, tá lindo aqui agora. Vamos ver Sol. aqui rapidinho, ó. Muito, meu Deus do céu. Quem inventou juntar nós três? Três crianças. E o mais velho aqui, ó, tá? Só pra avisar. Mas eu sou a mais nova, então eu tenho lugar de fala. Adorei, nossa. Puta, valeu por ter desenrolado esse barquinho, viu? Ai, ó, gente, aqui, ó, dicas. Dicas para promoção. Dicas para Tudo ali pra descontos. chegar até aqui. Ser bonita, bela e maravilhosa e simpática. Sim, Cola com cara. ela. Pra cima que eu te conto o segredo. Ai, eu não posso passar parte desses lugares aqui. Nossa, dá uma vontade de entrar e comprar. Ai, eu queria muito um carrinho assim. Podia dar desconto nas coisas no frio, né? Tipo, sem ser as coisas de frio. Tipo, um açaí, geralmente R$12. Pode ser 6. Metade do preço. Não, gente, isso aqui é minha permissão. Gente, não precisa. Olha que legal que fizeram aqui, gente. Calma. Ó, cachaçinhas. Ah, tem uma vibe aqui também. Oi. Pode descer. Obrigado. Ah, imagina. É muito rápido. Vale a pena, melhor, vale a pena. Olá, boa noite. Tá? Pizza excelente. Caso queira apreciar alguma pizza, vão gostar. Nós temos aqui embaixo e lá em cima também. Ah, Se não vamos bate, normalmente a gente está ao vivo. Lindinho. Bem-vindo. You're welcome. Outro espelho. Olha, tirando uma fotinha lá, olha. Tirando uma foto. Vai postar pra quê? Formiguinha. Finalmente um lugar legalize em Trindade. Olha como a gente tá na pizzaria. Finalmente. Já vista de longe, podia jurar que era uma miragem. Olhar de felina, corte Chanel, da Melissa branca e vestido versátil. Nossa, tá tudo... Mesmo que eu ame ser solto, eu quero te levar pra aquela outra city. Hoje o combo não é mais de passaporte, mas é que... Bom dia. Não quero ir embora não. E agora? Criança, estoura o champanhe pra brindar as conquistas. Que faz uma cota não sabia o que era isso. Você sabe que, igual eu, você não acha em outra esquina. Você não é o rap, mas eu juro o compromisso. Preparar as malas, põe aquela lingerie por baixo da sua roupa. Tô sacando a grana, vou pagar tudo à vista. O destino é Paris, te ver pelada com Eiffel de fundo. É tudo que eu queria. Muito gelado, velho. Ai, eu não entrei um dia no mar, velho. Um dia. Carimba o passaporte dela. Xandão pra lembrar o sol da França, laranja. Modelo não, mas a vida é passarela. Bonjour bebê. Carimba o passaporte dela. Xandão pra lembrar o sol da França, laranja. Modelo não, mas a vida é passarela. Diz que me conheceu no palco, mas é teu show que eu não vou esquecer. 7 notas de 100 no bolso, pede 9 Vou pegar mais uma vez, né? Uma fotinha aqui. Pratatá, a música agora tá a vibrar. Pratatá, eu nem vou recitar. Pratatá, a música dela agora está a calhar. Eu fiz um som pra Tatá. Meu Rastafari. Amém. A foto dele agora está no meu celular. Ai, eu amei meu brinco. É bonito mesmo. Nossa, muito lindo.
Parece muito tipo uma conchinha. Foi barato, viu? Duas mulheres, você sabe, né? Eita, mordeu a orelha. Mas nada se compara com Jequitimar. Rolezinho de lanche ou de jet ski. E o biquíni dela solto nas águas do Guarujá. Pulou na bala e não quer outra vida. Mente com a mãe, diz que não vai voltar. Nossa, vestido lindo. Tá solteira, hein, meninas? Mulheres tá solteira também. Meninos tá solteira. Meninas tá solteiro. Solteiros. Mulheres e homens, tô aqui. Olha, danada, velho. Here's the birthday. It's your birthday. Eu tô a minha amiga. E ele tá aqui, ó. Na pizzinha, ó. Tranquilo lá dele. Brabo. Ele morou lá na nossa casa. Ah, mas não. Caralho, essa ficou louca, velho. For the killing of a deputy. For the life of a deputy. One God of mercy. Let's get together and as it was in the beginning. So shout
never even tried to school you. No, no. We've got a mind of our own, so go to hell if what you're thinking isn't right. Love will never leave us alone. I get the darkness that must come out the light. Could you be loved and be loved? Could you be loved? Oh yes, and be Rise up this morning, smile in the rising sun. Quem sabe canta? Obrigado. Vocês estão lindas. E esse foi o 15º Festival Bourbon de Música de Paraty. Ano que vem tem mais. About a thing, worry about a thing, no. Olha lá, Laurão. Laurão, né? Tô sem voz, gente. Gente, eu tô só pela misericórdia de Deus. Parece que eu tomei todas ontem e não tomei álcool. Não bebo. Então vou trocar de casa. Vai ficar até amanhã. Vida de nômade é assim mesmo. Agora sim, meu amigo, você vai a sua energia positiva. Vamos fazer a mágica da energia positiva. Vai a energia positiva para Tamiri, vai dar energia positiva para ela? Muita gente Eso, cara, vai a energia positiva para você, minha amiga. Com licença, olha aqui. Sempre fechar a mão, sobe devagar a mão, desce, sobe a mão, desce e para. Estou tocando Bruno, no, estou tocando Tamiri, no, estou fazendo sozinho. Sobe devagar, desce e para. Toco você, no. Nunca, no toco você, no toco você nunca. Última vez, sobe devagar, desce e para. Toco você nunca, toquei você nunca. Lembra que nunca toco vocês, essa pergunta é importante. Nunca toco vocês. Chegou esse momento, Bruno. Vamos dar energia positiva em pó, você licença, minha amiga. Energia positiva em pó. Olha que linda tatuagem. Agora sim. A amiga vai com a mão fechada perto de Bruno, a mão fechada. Meu amigo, bota sua mão aberta em cima de Tamiris. Aberta? Sim, encosta e fala. Energia positiva para você, Tamiris. Muita energia positiva para você, Tamiris. Porque você merece. Você merece muito. Porque você é muito da hora. Você é incrível. Claro que sim. Nossa, este é o melhor de lo que eu achava. Nossa, incrível. Olha aqui. Ai, Tamiri, você está de parabéns! Ele é muito poderoso e muito positivo. Deu toda essa energia positiva para você e ficou com você para sempre. Atravessou sua mão e ficou com você. Gente, adoro esta mágica. Por favor, limpa ela, meu amigo, limpa. Limpa, limpa, limpa. Olha aqui, eu não faço nada. Isso ele, não toco você nunca. Isso ele, tá? Você não abriu a mão nunca. A ver se conseguiu atravessar a energia positiva e ficou com você. Dá a volta e abre. Atravessou? Abre. Gente, como? Parabéns, gente! Que parabéns! Estamos na segunda casa de Trindade. Segunda? Sim, de Trindade. Aqui a gente entra, tem um corredorzinho, lá é a praia. Aí temos aqui a parte da cozinha. A gente sai, sobe as esqueiras. Vou voltar de cá mais, né?
Não, vontade sempre dá, mas vamos... Galerinha aqui, ó. Ó a vibe. Aí tá. Temos TVzinha e tal. Olha o banheiro, fala sério. A minha cara de que não vai tomar um banho bem tranquilo aqui, ó. E aqui temos Other Side, pra vista das montanhas, que também é linda particularmente. Tá bonito vocês trabalhando aqui. Aumentou. Ó a faca. Vou ter cara de rico, é 40. Pra nós era 35, né? É, pra nós é 35. Vou cobrar. Aí, ó. Oh, poderoso guardião da energia positiva. Abre esse mar pra gente, Bruno, vai. Abre o mar! Olha aqui. Bora, Bruno. Olha aí, tá lá. Baralho, gente, que se o mágico não foi mágico do baralho, não é mágico. E olha que a gente vai ver a mágica do baralho mais louca, mais linda do mundo. Gente, van a alucinar. Olha aqui. Por favor, pega uma carta, qualquer uma. Quem pega uma carta? Quem? Vai. Brunão, Brunão, vai, Brunão. A que más llama esa atención, mi amigo. No se deje influenciar por mí. Não deixa influenciar. Me ayuda, Bruno. Agora te complica. Esa carta va a ficar para você de lembrança. Por eso, faz um desenho nela, por favor. Na frente. Ai, gente, começou. Não mostra, Bruno. Não mostra pra ele. Ah, dá pra mostrar? É o Brunão. Ele faz ele olhando pra ele. Aqui pra mim só. Já tá? Tá. Ó, esconde Opa, essa boa! carta. Esconde a carta, Bruno. E agora? Seguro callado, por favor. Obrigado. E essa carta, por favor, dá para mim? Vou guardar a posição 20. Aí. 20. Pode ser 20, pode ser 15. Ela está pelo meio. Ela não está em cima. Isso claramente não está em cima. Está no meio. Sim. Olha como viaja do meio para em cima. Devagar. Está em cima. Não pode. Não, Ai, gente, não é devagar, possível. meu pano, olha aqui, é devagar. Tem que ser ela. Não tem que ser similar, tem que ser igualzinha. Lembra que carta era? Sim. Reconhece ela? Ah, mano! Que isso? Vai melhorar. Mais devagar é melhor. Olha, vou botar ele aqui. Vem aqui. Por favor, empuxa para dentro, meu amigo. Obrigado. Olha aqui. Está no meio, viaja para encima. Está encima. Ai, não. Gente, vai. Será? Fala que ela. Ela. Ah, mano, como foi? Como você faz isso, véi? Mano! Gente, essa é mágica, não pode ser. Você é muito bom, Jesus é muito bom. Passa esse mano aí, Saideira. Saideira, Bora, saideira. Vou embora, olha aqui. Bora. Me para, por favor. Para, por favor, para. Para. Boto aqui. La amiga me ajuda com uma mão aqui. Ligado. Vá embora. Lembra que carta é? Lembra? Claro. A única que tem ao desenho de você. Vamos fazer uma coisa. Sua carta vai viajar. Olha como viaja. Eu não tenho ideia onde ela está. Vai viajar dentro da caixinha transparente. ¿Están viendo esta caixinha transparente aí? ¿Están viendo ela? Você está super louco. Vai viajar dentro da caixinha. Olha aqui. Mano! O melhor quinta-feira! Obrigado por Obrigado! Obrigado você por ser energia preciosa. Parabéns, véi! Nessa sombra.
Cada um faz o que pode, né? Enquanto isso, eles estão ali, ó. Ó, o Gabriel, o Gabriel. Participação especial. Toma! Vamos embora. Não, filha. E agora acabou a viagem. Ai, que tristeza. Vamos embora. Entendeu? Nossa, e não, é que não dá pra ver o carro. Mas tipo assim, tá? melhor do que na vida. Não, vou botar um flash pra mostrar o carro. Gente, muito bem. Gente, não, e assim? Daquele It's about this. Tchau! Tchau, Encerrado é nóis agora, hein? Próxima trip. Let's go, Chapadinha. Qual é a próxima? Falou? Pode ficar aí, Laura. Oxe, você é louca? Tu tá achando que eu tô lisa? Ai, falou!